Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó, correção da prova de agente educador da Prefeitura do Rio de Janeiro. Você pediu, nós atendemos. Está aí a correção da prova. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. E hoje vamos direto ao ponto, sem mais delongas, para cima deles. Vamos lá. Tá aqui as nossas redes sociais. Tá chateado, quer trocar uma ideia? Tá aqui, né? Troca o like e sigo de volta. E agora é de verdade, pessoal. Caneta e papel na mão, sem mais delongas, direto ao ponto. Vamos à nossa primeira questãozinha. Vamos lá, pessoal. Tá aqui, ó. Todos os dias, João vai a pé de casa para o trabalho, né? Então ele vai a pé. Quando vai caminhando, qual é a velocidade dele? 5 km por hora. E ele leva 30 minutos. Quando vai correndo, completa o trajeto em 20 minutos. Dessa maneira, pode-se dizer que João corre numa velocidade. Então, essa questão aqui, eu acredito que a maioria acertou, né? É uma questãozinha de regras de três simples, muito tranquila. Qual é o bizu, pessoal, através do método MPP, né? Direta, cruza. E inversa, multiplica em linha. Direta cruza, inversa, multiplica em linha. Vamos montar a nossa regra de três para a gente entender isso daí. Então, com a velocidade de 5 km por hora, o João leva 30 minutos. A pergunta é: para fazer esse trajeto em 20 minutos, qual seria a sua velocidade? Não sei, mas uma coisa é certa, pensa comigo, né? Se ele levou menos tempo, pergunto, vamos lá, eu gosto da interação, vamos lá, vamos lá. Se ele levou menos tempo, ó, se ele levou menos tempo, a velocidade dele é maior ou menor? Pô, se ele levou menos tempo, olha a pergunta, presta atenção. Coloca aí no bate-papo. Vamos lá, vamos trocar uma ideia. Se ele levou menos tempo no trajeto, é porque a velocidade dele é maior ou menor? Pô, Marcão, com certeza a velocidade dele é maior. Pô, se ele levou menos tempo, é porque a velocidade dele é maior. Então, quando uma aumenta e a outra diminui, essas grandezas são inversamente proporcionais. E quando é inversa, você multiplica cruzado ou multiplica em linha? Multiplica em linha. Então é só multiplicar em linha e correr para o abraço. Vamos lá? Olha que lindo. 20 vezes x. Quanto é que dá 20 vezes x? 20x. 30 vezes 5. Ó, sem trocar ideia. Pô, 30 vezes 5, Marcão? Pô, 150. X vai ser igual a 150 sobre 20. Passando o facão aqui no zero, vai ficar 15 dividido por 2, ó, tranquilão. Quanto é que dá 15 dividido por 2? 7,5 km por hora. Qual é o nosso gabarito? Letra A. Beleza? Então a primeira foi muito tranquila, regrinha de 3, e a primeira foi para conta. Simbora para a segunda questãozinha. Vamos lá, pessoal. Energia lá em cima. Vamos que vamos. A correção da provinha. Vamos lá. Olha aí, pessoal, essa questãozinha. Simbora. Vamos lá. Lindo, tudo lindo. Vamos lá. Numa confraternização de fim de ano, uma empresa oferece um prêmio ao funcionário que acertar
o seguinte desafio. Qual o número mínimo de alunos que deve haver em um grupo? Olha a palavrinha mágica. Para que se possa garantir que nele há pelo menos 11 pessoas nascidas no mesmo mês. Para ganhar o prêmio, o vencedor deveria concluir que o número mínimo... Toda hora ele está falando isso. Ó. Mínimo, mínimo... Vamos lá. Eu já sei que você fez besteira. O inimigo agiu na tua prova. Por quê? Você esqueceu dessa palavra mínimo. E toda hora ele está falando no texto. De repente, o valor que você achou, né? Você consegue, né? Estabelecer essa condição. Que 11 pessoas foram nascidas no mesmo mês, né? Com esse valor que você achou. Mas você está levando em consideração a palavra mínimo? Será que eu preciso chegar a esse valor para garantir que 11 pessoas façam aniversário no mesmo mês? Será que eu preciso chegar nesse valor que você achou? É aí que está a parada. Por isso que você errou a questão. Por quê? Não há necessidade de eu chegar a esse valor para garantir que 11 pessoas, né, fazem aniversário no mesmo mês. Porque olha a perguntinha, onde ele amarra a questão? O número mínimo de pessoas. Beleza? Com esse valor que você achou, você consegue até chegar às 11 pessoas. Mas não é o valor mínimo. Beleza? Então vamos lá. Vamos pensar aqui. Essa questãozinha aqui é o princípio das casas, é o princípio da casa dos pombos, né? Você vai achar aí nos livros, tal, né? Teorema do azarado, enfim. Você tem que sempre pensar no pior dos casos, que o cara realmente é um azarado, né? Que o cara realmente é azarado. Então vou colocar aqui os meses do ano: janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a letra A, né? Ele está falando aqui em 120. Então, com 120 pessoas, eu consigo garantir que 11 delas fazem aniversário no mesmo mês? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Ó? Vou pegar 120 e vou dividir por 12. 120 dividido por 12 vai dar 10. E resto zero. Eu consigo garantir que 11 pessoas fazem aniversário no mesmo mês? Não, né? A ideia aqui é que 10 pessoas fazem aniversário em janeiro, 10 em fevereiro, 10 em março, ou seja, isso até dezembro. Então, com 120 pessoas, né, eu não consigo garantir que 11 pessoas fazem aniversário no mesmo mês. Então, a letra A está fora. Agora, vamos lá. 121 pessoas. Ó, vamos ver se eu consigo garantir com 121 pessoas. Porque isso aqui é o pior dos casos. Né? 10 em janeiro, 10 em fevereiro. Mas isso aqui é com 120. Agora, vamos lá. Com 121 pessoas. Vai dar 10. 10 vezes 12, 120. Resto 1. O que significa esse resto 1? Vamos lá, fala para mim. Coloca aí no bate-papo. O que significa esse resto 1? Que vai ter um mês, vai ter um mês em que teremos 11 pessoas fazendo aniversário no mesmo mês. Qualquer um desses, né? Vamos supor que fosse em janeiro, né? Botei uma cruzinha aqui, ó. Mais uma pessoa, pô. 10 mais 1 vai dar quanto? 11. Eu consigo garantir que 11 pessoas fazem aniversário no mesmo mês? Sim. Tô te dando uma mini aula de teorema do azarado. Olha lá, Marcão. Se fosse em fevereiro, beleza. Vou colocar aqui mais uma pessoa. 10 mais 1, 11. Eu consigo garantir com 121 pessoas que 11 pessoas fazem aniversário no mesmo mês? Sim. Sei lá, se fosse em dezembro, colocar aqui mais uma pessoa, 10 mais 1 vai dar quanto? 11.
Então, pessoal, independente do mês, né, eu tenho a certeza que com 121 pessoas, 11 pessoas fazem aniversário o quê? No mesmo mês. Eu consigo garantir isso para você, porque ele fala a palavra mínimo. Então, com 121 pessoas, eu consigo garantir que 11 fazem aniversário no mesmo mês. Gabarito, letra B de bola. Ah, Marcão, com 132. Beleza, mas olha a palavrinha, mínimo. Se com 121 eu já consigo garantir, já para tudo. Você não precisa andar mais com a questão, porque ele fala em mínimo. Beleza? Então, fechamos aqui essa questãozinha, que é mais raciocínio, né, do que conta. Opa, caiu aqui o negócio. Vamos lá. Passamos aí para a próxima questão, pessoal. Essa questãozinha aqui já é de média. Pô, goiabada. Olha o que ele cobrou de estatística. Essa questão foi tranquila, né? Porque ele cobrou o básico da estatística. Vamos lá? Uma escola instituiu que cada professor deveria fazer 3 avaliações para compor a nota bimestral. Uma aluna dessa escola, após fazer 2 avaliações em uma das disciplinas, obteve as notas apresentadas na tabela abaixo. Aí está aqui a tabelinha. A nota mínima da terceira avaliação para que essa aluna alcance a média 7. Essa daqui também, na minha opinião, foi uma das mais fáceis. Por quê? O que é média, pessoal? Vamos lá. Média. Média nada mais é que a soma dividida pela quantidade. Esse é o conceito básico da média. A soma é um conceito muito intuitivo, né? É a soma dividida pela quantidade. Isso vai me dar o valor da média. Então, eu vou somar aqui, ó. 5 mais 8 mais x, não é isso? E vou dividir por 3, porque, né, a soma é dividida pela quantidade. Então, colocando no papel essa formulazinha da média, ó. Soma, ó, 5 mais 8 mais x dividido por 3. Essa é a formulazinha da média. Então, esse resultado aqui tem que ser igual à média. Qual é o valor da média? 7. Aí acabou, pessoal. Gotinhas do saber. Vamos lá. Como é que vai ficar a nossa continha aqui, ó? Muito tranquilo, ó. Tá dividindo. Vai passar para o outro lado o quê? Multiplicando. Vamos lá. 5 mais 8, 13, não é isso? Vai ficar 13 mais x igual a 21. Tranquilão na nave, ó. Vamos lá. X vai ser igual a 21 menos 13. Quanto é que dá 21 menos 13, Marcão? 8. Fechou. Qual é o nosso gabarito, pessoal? Sem trocar ideia. Letra B de bola. Show? Beleza? Passamos aí para a próxima questãozinha. Vamos lá. Passo a passo. Agora sim, pessoal, chegamos numa questão complexa, né? Realmente, a banquinha, na minha opinião, exagerou aqui, tá? Realmente, se você errou essa questão, você está no bolo, porque a maioria dos alunos erraram essa questão. Eu mesmo tive até que pesquisar, né, para encontrar a fórmula que eu não lembrava, né? Porque esse tipo de questão, para saber a constante, né, tem uma formulazinha, que é até tranquila, mas o aluno, pô, com certeza o cara nunca viu isso, né? Com certeza você nem estudou isso daí, porque a banca realmente, ela foi infeliz nessa questão. Não é questão de dizer, tem que anular, porque é um raciocínio matemático, né? Não tem que anular a questão, mas foi infeliz pelo assunto, não tem nada a ver, né? Foi de tamanha crueldade, vamos dizer assim. Lágrimas rolaram nessa questão. Mas vamos lá, pessoal. Tá aí. Vamos quebrar.
O quadrado mágico é uma matriz quadrada de ordem n, cujos elementos são os números inteiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até 15 ao quadrado, que é 225. Então, isso aqui são todos os elementos dessa matriz de ordem n. Vai de 1 até 15 ao quadrado, que é 225. Então, nessa matriz, né, de ordem 15, já estou até antecipando, teremos 225 elementos dentro dessa matriz. Mas vamos lá. Aí ele continua. Sem repetição, de modo que todas as linhas e todas as colunas têm a mesma soma, que se chama constante mágica. Essa soma chama-se constante mágica. Considerando o disposto acima, é correto afirmar que a constante mágica de um quadrado mágico de ordem 15 é... Aí, pessoal, é uma formulazinha. Depois você pesquisa até na internet aí, né? Quadrado mágico. Só você botar na internet quadrado mágico que vai aparecer essa fórmula, tá? Formulazinha da constante, tá? Vou colocar aqui, ó, constante mágica. Tá? Constante mágica é n, que multiplica n ao quadrado mais 1 sobre 2. O aluno tinha que ter esse conhecimento dessa formulazinha. Beleza? Onde n representa o quê? A ordem. Então, n vale quanto? 15. Ele não fala que é um quadrado mágico de ordem 15? Então, o n vale 15. Ah, Marcão, então se fosse um quadrado de ordem 3, o n seria 3. Sim. Aí você ia pegar o 3 e substituir na fórmula. Se fosse um quadrado de ordem 4, um quadrado mágico de ordem 4, então o n seria igual a 4. Então, no lugar do n, você colocaria o 4 e assim sucessivamente. Como aqui é um quadrado mágico de ordem 15, então o n vale 15. Acabou. Constante mágica vai ser igual a 15 vezes 15 ao quadrado mais 1 sobre 2. Suave. Engole o choro e simbora. Lágrimas rolaram aqui. Pô, tô com você, cara. Até eu chorei com essa questão. Fiquei até arrepiado. Realmente a banquinha aloprou aqui. Vamos lá. Constante mágica vai ser igual a 15... que multiplica 15 ao quadrado, 225, mais 1 sobre 2. Ó, tô indo passo a passo aqui com cálculo. Aqui é cálculo, né? Decorou a fórmula, é cálculo. 15 vezes 226 dividido por 2. Ó. Vou passar o facão aqui, ó. 226 por 2... vai dar 113. 15 vezes 113 vai dar 1695. Olhando ali as opções, qual é o nosso gabarito? Letra C de casa. Show? Então, realmente essa daí, ó, estou de mãos dadas com vocês. Né? Foi a questão mais difícil. Então, se você errou essa questão, resumindo a história. Cara, não fique preocupado, porque a maioria errou, cara. Só um tarado ou outro, né? Cara, aquele cara que estuda mesmo, dia e noite, dia e noite, dia e noite, tá fiadinho ali, né? O cara acertou. Sempre tem um cara que acerta. Mas, cara, pouco provável. Tá? Então, tá aí a questãozinha, letra C. Vamos lá, próxima questão, simbora. Olha aí a próxima questão, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Questãozinha de número 15. Olha aí.
Uma padaria, essa questão é legal. Uma padaria está fazendo uma promoção na venda de pães, na qual você compra X pães e ganha X% de desconto. Sendo P, o preço unitário do pão. A equação que representa o valor a ser pago por X pães comprados nessa padaria. Aí, pessoal, você vai montar aqui uma equaçãozinha. Vamos lá. Primeira coisa, vou fazer uma regrinha de três para saber quanto ele pagaria por essa quantidade de pães sem desconto. Olha o que ele fala aqui, ó. P é o preço unitário do pão. Então, um pão custa quanto? P. Um pão custa P. Só que ele comprou X pães nessa padaria. Aí eu vou fazer uma regrinha. Se um pão custa P, X pães vai custar quanto? Aí eu chamei de Y. Beleza? Aí eu vou cruzar aqui para saber quanto eu pagaria por esses pães sem desconto. Vai ficar Y vezes 1 vai dar Y, P vezes X vai dar PX. Então, esse valor aqui seria o valor, vou colocar aqui, ó, sem desconto. Seria o valor sem o desconto, né? Vou colocar aqui para ficar mais bonitinho. Tem o toque. Marcão tá tendo toque. Então, PX seria o valor sem, vou colocar aqui, ó, sem desconto. Seria o valor sem o desconto. PX seria o valor sem o desconto. Agora, rolou um desconto de X%, por forma percentual, né? Eu posso transformar isso em fração, né? O que é X%? É X sobre 100. Então, esse foi o desconto dado. Então, vamos lá. Como é que eu vou fazer o cálculo do desconto? Vai ser X% de PX. Não é isso? Então, vai ficar aqui, ó, X% é X sobre 100. Então, qual foi o desconto, né? Vai ser P vezes x ao quadrado, vai ser P vezes x ao quadrado sobre 100, porque x vezes x vai dar x ao quadrado. Então, esse foi o desconto. Aí ficou fácil. Qual foi o valor pago, né, na padaria? Vamos lá, vamos montar a nossa formulazinha. Vou colocar aqui de vermelho. Vx vai ser igual o valor sem o desconto menos o desconto, né? Esse é o valor pago pelos pães, né? Px menos o desconto. Com certeza vai aparecer essa equação aí em algum lugar. Olhando ali as opções, gabarito, letra A. Beleza? Você poderia também jogar valor, mas acho que ia dar mais trabalho se você jogasse o valor ali. Enfim, você ia acabar se enrolando, porque o cálculo é simples. É o que você pagaria sem um desconto. Você pagaria, né? O valor final. É o que você pagaria sem um desconto, o valor cheio, menos o desconto. Tá? Então, gabarito, letra A. Simbora, pessoal. Vamos lá. Vamos que vamos. Para cima. Questãozinha do estacionamento. Teve uma galera também que deu mole nessa questão aí. Não sei por quê. Não sei por quê, mas vamos lá. Qual é a jogada aqui? Simbora. No centro de Madureira, opa, minha terra, Madu, a oferta de estacionamentos particulares é grande. Três dos estacionamentos consultados cobram da seguinte forma. Aí tem o estacionamento A, o B e o C.
será mais vantajoso financeiramente guardar o veículo, né? Guardar o veículo. Não é pro cara, pro dono do estacionamento. O aluno às vezes confunde isso. Tá confundindo aí. Não é pro cara do estacionamento. Né? Você com seu carro guardar. Né? Então é mais vantajoso, ou seja, aquele que você vai pagar menos. Aí a gente tem que olhar cada situação aqui separadamente e fazer o cálculozinho da matemática básica. No estacionamento A, R$ 4,00 pela primeira hora e R$ 2,00 por cada hora subsequente. Estacionamento B, não tem ideia, R$ 5,00 por hora. Estacionamento C, R$ 7,00 pela primeira hora, mais R$ 1,00 por cada hora subsequente. Aí simbora, engole o choro e vai fazendo as continhas aqui. Vamos lá, em qualquer um dos três, em qualquer um dos três estacionamentos, desde que o automóvel permaneça uma hora, pô, isso aqui já está errado, não vou nem olhar isso daqui. É? Porque ó, o B, pô, uma hora que ele fica é 5, o A é 4 e o C é 7, então não é a mesma coisa, então a letra A já está fora. Letra B, no estacionamento A, caso o automóvel permaneça durante 5 horas, aí vamos lá, vamos analisar. Passou de uma hora, eu tenho que analisar. Já não tá as claras, já não tem tanta clareza assim. Vamos lá. O A. Na primeira hora, cobra R$ 4,00. Só que foram 5 horas. Então, sobraram 4. Ele cobra R$ 2,00 por cada hora subsequente. Então, vai ser 2, né? 4 mais 2 vezes 4. Quanto é que dá 2 vezes 4? 8. Não é isso? 8 mais 4, 12. Então, estacionamento A, em 5 horas, cobraria 12. Vamos ver o estacionamento B. 5 vezes 5, 25. Beleza, até agora o A está ganhando. Mas eu tenho que analisar o C. O C, primeira hora, R$ 7,00, mais R$ 1,00 por hora subsequente. Então, 5 horas, a primeira já foi, sobraram 4. Só que ele cobra R$ 1,00. Então vai ser 1 vezes 4. Quanto é que dá 1 vezes 4? 4. 4 mais 7, 11. Então, mais vantajoso nesse caso, na situação da letra B, seria o estacionamento C. Então a letra B também está fora. Beleza? Aí vamos lá. Passamos para as outras opções. Vamos analisando aqui. Vamos analisar a letra C e a letra D. Eu não estou jogando aqui a questão, né, para vocês. Eu estou indo, né, mostrando para você cada item, né, e vendo aí para chegar até o certo, né, o correto, a opção correta. Vamos lá, repetir aqui de novo a tabelinha. No estacionamento B, agora ele está falando no B, ó. Caso o automóvel permaneça por 3 horas, vamos lá, no A, quanto ele pagaria? A primeira hora é 4, então sobraram 2, só que aí ele cobra R$ 2,00, né, por cada hora. Aí vai ser 2 vezes 2. 2 vezes 2, 4. 4 mais 4, 8. Vamos lá, o B. O B. R$ 5,00 por hora, como ele ficou 3 horas, 5 vezes 3 vai dar quanto? 15. Opa! No estacionamento B, caso ele permaneça durante 3 horas, já vou parar aqui, porque o A é mais vantajoso. O A eu pagaria 8. Então, a letra C, ela está fora. Já não vou nem analisar o estacionamento C. Vamos lá, com certeza o gabarito é D de Deus, né? Estacionamento C, caso ele fique durante 8 horas, vamos lá, vamos tirar a prova real. No A, ele paga R$ 4,00 na primeira hora, e nas 7 horas restantes o cara vai cobrar R$ 2,00, né? Perdão, R$ 2,00 por cada hora, né? Então vai ser 2 vezes 7.
2 vezes 7, 14. 14 mais 4, 18. Vamos lá, o B. 5, né? Aí é moleza, é mais direto. 5 vezes 8, 40. Agora vamos lá, o C. R$7 na primeira hora, só que foram 8 horas, sobraram 7. Aí ele vai cobrar R$1 por cada hora. Então vai ser 1 vezes 7. 1 vezes 7, 7. 7 mais 7, 14. Fechou. Então realmente o C em 8 horas ele é mais vantajoso. Beleza, pessoal? Show de bola? Então, vamos lá. Teve uma galera que marcou aí letra B, não sei o porquê. Tá? Nesse caso, todas as situações você tinha que analisar os três. Vamos lá, pessoal. Simbora para a nossa próxima questão. E aí, pessoal? Vocês estão gostando aí da correção? Tá suave? Tá legal? Tá vendo aí os erros, os acertos? No final a gente troca uma ideia, beleza? Não fique triste. Vamos lá. Em um grupo de amigos, a fim de se comunicar em sigilo, utiliza 5 símbolos para criar uma linguagem de código. Opa! Ó a palavrinha mágica aqui, ó. Na qual cada palavra contém de 2 a 4 desses símbolos. O número de palavras possíveis na linguagem desses amigos é... Cara, falou em códigos, senhas, placas de automóveis, números de telefones. Cara, isso é arranjo, tá? Isso é arranjo. Só que a gente não usa a formulazinha do arranjo. A gente utiliza uma outra ferramenta, que é o PFC. Anota aí, cara. É o PFC. Tá? Então, falou em códigos, senhas, placas de automóveis. Cara, pensa logo no PFC. O que é o PFC, Marcão? Passa a visão pra gente. Legal, anota aí. É um princípio multiplicativo onde multiplicamos as possibilidades de cada etapa do problema. Beleza? Então vamos lá. Esse código vai de 2 a 4. Então vou separar ali em casos. Ó. Eu posso ter um código com 2 símbolos ou eu posso ter um código com 3 símbolos ou eu posso ter, ficou apertadíssimo, Marcão. Vamos lá, é o inimigo agindo aqui na nossa aula, mas está repreendido. Vamos lá, simbora. Ó, vamos usar aqui o PFC, não é isso? Já fiz, já dei a definição. Então, esse código pode ter 2 ou 3 ou 4 símbolos. Como ele não falou nada que tem que ser diferente, é aí que o aluno erra, você repete. Sempre que a questão não falar nada, você repete. Não troque ideia. Né? Quantos números, né? Quantas senhas, né? De 3 algarismos podemos formar? Um exemplo. Falou alguma coisa que tem que ser diferente? Não. Então você repete a possibilidade. Né? O que você usou na primeira etapa, você vai usar na segunda, na terceira e assim sucessivamente. Então vamos lá. 2 símbolos. Quantas possibilidades eu tenho para o primeiro? 5. Falou alguma coisa que tem que ser diferente? Não. Então você repete. Não falou nada, irmão? Repete. 5 vezes 5, 25. 3 símbolos. Quantas possibilidades para o primeiro? 5. Falou alguma coisa? Não. Repete. Falou alguma coisa? Não. Então, se não falou nada, repete. 5 vezes 5 vezes 5, 125.
4, né? Agora o código com 4 símbolos. 5, 5, 5 e 5. Aí você multiplica, vai dar 625. Somando esses caras, tudo lindo. 625 mais 125 mais 25. Aqui vai dar 75, 6 mais 1, 7. 775. Gabarito, letra C. Show de bola? Questãozinha também bem interessante. Legal essa questão de análise combinatória. Isso aí estava previsto na prova, né, de cair até a gente... Todo aulão que a gente fazia aqui, a gente sempre colocava questões de análise combinatória, probabilidade, porque era certo. Né? Isso aqui não foi novidade, isso aqui estava dentro do script. Vamos dizer assim. Vamos lá, simbora, pessoal. Questãozinha de probabilidade, também era tema certeiro. Né? Vamos lá, a figura abaixo representa um dado tetraédrico. Nesse dado, numerado de 1 a 4, o resultado do lançamento é o número que aparece, ó, no vértice superior. Considerando a soma dos números obtidos em dois lançamentos de um dado tetraédrico, o valor da maior probabilidade para resultado dessa soma é... Então, pessoal, eu fiz essa questão várias vezes, só que era do dado convencional, de 1 a 6, né? O dado tradicional. Mas a ideia é a mesma. É só você montar a tabelinha, no caso aqui vai ser uma tabelinha 4x4, né? E ver a maior incidência do resultado da soma. Marcão, mostra isso pra gente no papel. Vamos lá. Vou montar aqui uma tabelinha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aí, vamos lá. Qual é a jogada aqui? Deixa eu ver se eu consigo montar a tabela. Montar assim mesmo, senão pode ficar apertado e ficar feio. Vamos lá. Vou colocar aqui até de azul. Ó. Soma dos resultados, né? Então, quando eu jogo dado, né, dois dados, eu tenho várias combinações de resultados ali. Aí eu vou colocar todas elas aqui para vocês, ó. Ó, começando com 1, ó, o primeiro sendo 1. Teríamos aqui 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3 e 1 com 4. Sim ou não? O primeiro sendo 2, teríamos 2 com 1, 2 com 2, 2 com 3 e 2 com 4. O primeiro sendo 3. Aí vamos lá, e tem as combinações de resultados. 3 com 1, 3 com 2, 3 com 3 e 3 com 4. O primeiro sendo 4, 4 com 1, 4 com 2, 4 com 3 e 4 com 4. Só o que interessa pra gente é a soma, né? Olha a pergunta. O valor da maior probabilidade para o resultado dessa soma. Então, eu vou somar esses resultados e vou ver o que tem maior incidência. Olha que legal. Eu coloquei aqui, né, as combinações e agora eu vou colocar a soma para você entender a questão. Ó, 1 mais 1, ó, soma. Ó, vou somar os resultados. Ó, 1 mais 1 vai dar quanto? Vou colocar até de vermelho. 1 mais 1 vai dar quanto? 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. E 1 mais 4, 5. Vamos lá, para você entender a questão. 2 mais 1, 3. 2 mais 2, 4. 2 mais 3, 5. E 2 mais 4, 6. Simbora. 3 mais 1, 4. 3 mais 2, 5. 3 mais 3, 6. 3 mais 4, 7. Vamos lá. 4 mais 1, 5. 4 mais 2, 6. 4 mais 3, 7. E 4 mais 4, 8.
Vamos lá. Pergunta aos senhores. Qual é o maior resultado, né? Qual é o maior resultado de soma? Qual que aparece mais ali? Que tem maior incidência, melhor dizendo, né? Qual é o resultado que tem maior incidência nessa nossa tabela? Coloca aí no bate-papo para mim. Eu quero o resultado que tem a maior incidência. Porque esse resultado vai ser o que tem a maior probabilidade. Então, olha aí, vou olhar o bate-papo. Coloca aí no bate-papo para mim. Sem decorar, entendendo a questão. Olhando aqui os resultados. Qual é aquele que tem maior incidência, que aparece mais vezes na minha tabela? Pô, Marcão, o que aparece mais vezes na tabela é o 5. Porra! Ele aparece quantas vezes? 4. É o que aparece, né, que tem maior incidência. Então, pessoal, o gabarito é letra B, né? O valor de maior probabilidade é o valor que tem maior incidência na nossa tabela. No caso aqui, é o 5. Beleza? Deixa eu olhar aqui a minha bateria para ver se ela vai acabar. Meu Deus, ela está quase acabando aqui. Mas eu acho que vai dar para a gente chegar até o final. Deixa eu ver aqui se dá para a gente chegar até o final, pessoal. Vamos lá, para não cortar. Vamos que vamos. Para não cortar aí o som. Vamos lá, simbora. Deixa eu até olhar aqui isso de novo, senão eu já troco aqui. Já troco aqui a bateria. O som tá ok? Vamos lá. O inimigo tá agindo aqui. Os indivíduos são treinados para construir, conviver, caçar e, sobretudo, proteger sua tribo. Os dois melhores, ó, os dois melhores guerreiros de determinada tribo acertam uma em cada 4 flechadas lançadas no alvo. Se os dois atirarem suas flechas ao mesmo tempo, a probabilidade do alvo ser atingido pelo menos uma vez é de... Aí, pessoal, é só alegria. Sempre que apareceu pelo menos, é só alegria. Anota aí, ó. Pelo menos, tá? Ó. Pelo menos. Qual é o macete do pelo menos? Sempre que a pergunta for associada ao pelo menos, ó. Pelo menos um, né? Vai ser um menos... Ele não quer que atinja o alvo? Aí é sempre o contrário. Um menos não atingir o alvo. Por quê? Quando você faz isso daqui, você acha o quê? Todas as situações possíveis dele atingir o alvo. Olha que legal. O 1, ele representa o total em probabilidade. Então, se você pega o total e tira as situações dele não atingir o alvo, pensa um pouquinho. Você está pegando o total, ó, tem o total. Você está pegando o total e tirando todas as situações dele não atingir o alvo. Pô, se você está tirando as situações dele não atingir o alvo, pô, o que que vai sobrar? Ele atingindo o alvo. Pelo menos uma vez. Vai achar todas as situações. Beleza? Então vamos lá, pessoal. Essa, né, é a formulazinha que vai te salvar nessas questões. Então vamos lá. A jogada está aqui. Mas antes disso, vamos lá. Ele joga a flecha 4 vezes. Não é isso? Se ele joga a flecha 4 vezes, qual é a chance que ele tem de acertar e qual é a chance que ele tem de errar? Para a gente matar a questão. Pô, ele acerta uma em cada 4 flechadas, né? Em 4 lançamentos de flechas. Então, Marcão, pô, se ele acerta uma,
a chance dele acertar é 1 em 4. Consequentemente, dele errar é 3 em 4. Maravilha. Estou preocupado com a bateria. Vamos lá. Vamos lá. Vai dar tudo certo. A bateria acabar a droga da bateria ali. Mas vamos lá. É o inimigo agindo. Não vai agir. Pelo menos, pessoal, vai ser 1 menos... Ele não atingiu o alvo. Só que aí foram duas flechas. Ele não atingiu na primeira e ele não atingiu na segunda. Vai ser 3 em 4. Vezes... 3 em 4. Né? O primeiro, né? O primeiro caçador da tribo. E depois o segundo, ou seja, os dois errarem, né? 3 em 4, 3 em 4. Aí acabou. Fazendo aqui a continha, vai ficar 1 menos 3 vezes 3, 9. E 4 vezes 4, 16. Princípio da voltinha. Olha aí, ó. Multiplica e subtrai. Vai ficar ali, ó. Vamos lá. 16 vezes 1, 16. 16 menos 9 vai dar 7. Então, o resultado seria 7, 16 avos. Gabarito, letra D de Deus. Simbora para a nossa próxima questãozinha, a última da nossa prova. Vamos lá. Vai dar tudo certo. Simbora. Olha aí, pessoal. Essa questãozinha aqui também foi violenta para o nível da prova, né? Puxaram também aqui nessa questãozinha aqui. Vamos lá, mas simbora. O tanque da figura acima tem a forma de um cone invertido, com 18 metros de profundidade. Esse tanque está completamente cheio com 1.000 litros d'água e 7.000 litros de óleo. A altura da camada de óleo, semelhança, né? A gente vai fazer aqui a semelhança entre o cone maior e o cone menor. Vou chamar a altura do cone menor de X, tá? Então vai rolar uma semelhança entre o cone maior e o cone menor, e vice-versa, entre o menor e o maior, né? Só tem que seguir a lógica, né? Na verdade, eu vou fazer até do menor para o maior, eu prefiro. Então, vamos lá, pessoal. Qual é o total, o volume total? Vou colocar aqui, ó, o volume total. Vou marcar o volume total, é 8 mil litros, né? 7 mais 1.000 vai dar 8 mil. Volume de água. Qual é o volume de água? O volume de água é 1.000. Acabou. Vou montar aqui a minha semelhança. Semelhança nada mais é que uma proporção, né? O volume de água vai estar para o volume total, assim como a altura da água vai estar para a altura total ao cubo, tá? Cuidado. Área, bizurra, área eleva ao quadrado e volume eleva ao cubo. Você não pode esquecer disso na hora de você montar a proporção, tá legal? Aí, pessoal, esse 3 que está no expoente vai passar para o outro lado em forma de raiz. Mas antes disso, ó, eu vou cortar aqui os zerinhos, ó. Pou, pou. Aí vai ficar 1 sobre 8 igual a x sobre 18 elevado à terceira potência. Como eu falei, esse cara vai passar para o outro lado em forma de raiz. Vai ficar x sobre 18 igual a raiz cúbica de 1 oitavo. Aí ficou fácil. Vamos lá. Qual é a raiz cúbica de 1? É o próprio 1. Qual é a raiz cúbica de 8? 2.
cruzou, multiplicou. Vai ficar 2x igual a 18, x igual a 18 dividido por 2, que vai dar quanto? 9, né? Então, x vale 9, ou seja, é a metade, né? Se x vale 9, a de óleo também vale quanto? 9, porque vai ser 18 menos 9, não é isso? A de água vale 9, já sabemos que é metade, mas quem gosta da conta, né? O que sobra é para o óleo, ou seja, 18 menos 9. Então, gabarito, letra C de casa. Terminamos aqui a nossa correção. Marcão, eu tô desesperado, tô chateado. Pô, Marcão, eu tô feliz que eu mandei bem. Então, cara, segura a onda aí pra gente bater um papo rapidex. Fechamos aqui, né, a nossa correção. E, cara, é aquilo, né? Essa provinha, na minha visão, pô, pro cargo, né, pro salário, pô, ela foi uma prova bem puxada. Eu não acredito que a média em matemática, tá? Não posso falar das outras matérias. A média em matemática não será muito alta, então não fique triste. Claro, você tem que ter acertado aquelas questões fáceis. Nem toda a prova, vamos ser sinceros, nem toda a prova foi difícil, né? Vamos botar aí, 5 questões dava para você fazer, né? 5 questões dava para você fazer de boa. Bota aí umas 2, mais ou menos, e umas 3 realmente, só para aquele cara que está no nível bem acima, né? Extrapolou, na minha opinião, a prova. Então, cara, se você não acertou muitas questões, não fique triste, cara. Você está ali no bolo, tá? A prova de matemática veio realmente no nível bem acima, tá? Não desista, faz aí, né? Vê aí quanto você acertou. Cara, você tá no bolo, vai por mim. Não entre em desespero antes do tempo. A prova veio no nível bem difícil, muito diferente das outras provas de agente educador, nem se compara. Então, vamos aqui a nossa mensagenzinha? Vamos lá? Se você focar apenas no que ficou para trás, você nunca conseguirá ver o que está por vir. Então, pessoal, se você conferiu aí os resultados, realmente você foi mal, em ECA, enfim, né? Você foi realista, caramba, não deu para mim. Cara, mudança de planos, né? Engole o choro, não podemos perder a nossa esperança. Já tem um outro concurso aqui no Rio, que é o concurso para o Pedro II. Dá uns 2 diazinhos aí para você respirar. Já tem aulão amanhã para o Pedro II. Vamos virar a chave, cara, e simbora. Porque o tempo não para e ele não volta. Tu vai ficar aí depressivo, vai começar a tomar um gelo, virar porra louca, vai ficar loucão ou louca, vou sair, vou beber, não adianta nada. Irmão, irmão, pelo amor de Deus, não faça isso, né? Derrota, fracasso, erros fazem parte do sucesso. Tá legal? Fazem parte do sucesso, tá? O fracasso não é o oposto do sucesso. O fracasso é uma etapa do sucesso, só que o aluno não entende isso, né? A vida vai te jogar no chão várias vezes, né? E por erros nossos, se você for ver, pô, alguma coisa você errou ali, por mais que a prova seja difícil. Ou você viajou, ou você não estudou. Você tem que procurar ali alguma coisa, por mais que a prova, né, realmente estivesse no nível acima, né? Mas de repente você deu mole em ECA, né? Além da matemática, você deu mole em outras coisas que realmente jogaram a tua média lá para baixo. Então, cara, maturidade, cabeça de gelo, né? Parar com o tal do vitimismo, de colocar culpa no mundo, a culpa é nossa. Respirar fundo e traçar um outro Everest para a gente chegar lá. Já estou te dando a planta, já tem um concurso aí bacana. Pedro II, né? Já tem outro concurso aí para a gente
cair para dentro aí e com certeza, né, pensar em outras coisas. Não deu certo aqui? Vamos mudar, né? O negócio é não ficar aí nesse mimimi, né, deixar o tempo passar, que, cara, vamos juntos. É possível? É possível. Eu tenho certeza disso. Beleza? Pessoal, muito obrigado aí. Espero de coração ter ajudado. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.